Galera, beleza? Como eu fiz no outro vídeo aí, ó, falando anteriormente, vídeo são 11h37. Estamos aqui na rodovia Carvalho Pinto, que ela emenda junto com a Ayrton Senna e sentido Rio. Aqui é uma indústria de multa enorme. Olha lá, ó, vocês veem, ó, escondidinho, ó, lá no cantinho do muro. Eles ficam disfarçadinhos aí. E menos de 15 quilômetros eu vi 3 radares aquilo ali, ó. Tudo bem, se você anda na velocidade normal, não vai ter problema com isso não, viu? Tá vendo lá no cantinho, ó? Essa é a indústria máfia da multa, entendeu? Eles não perdoam nada. Tudo bem, se você anda correto, você não precisa se preocupar com isso não, viu? Tá ali os avisos, sinalização, que é 90, tal, velocidade tal. Mas é, a arrecadação é grande, viu? Como eu fiz no vídeo anterior aí, é muita multa. É pra pegar mesmo, pra ganhar dinheiro, arrecadar. Não tem nada de instrucional ali, ó. Não é nada pra divertir o motorista, né? É pra ganhar dinheiro mesmo, galera. Detalhe, minha opinião, né? Penso eu. Rodovia Carvalho Pinto, quase próxima Dutra aí. Dia 30 de janeiro de 2015. São 11h50. Valeu, galera. Só ficar o registro aí. Aqui é direto. Cada 5, 6 quilômetros tem um daquele ali, ó. Eles ficam disfarçadinhos, de alaranjado, pra ninguém perceber. Às vezes tem uma Kombi, às vezes tem um outro carrinho descaracterizado. E a multa tá comendo. Falou, galera, um abraço.